Vou continuar agora naquela música do Albino Manique, Dedos que Falam, que eu tirei a primeira parte junto com vocês aqui semana passada. Eu publiquei um videozinho tocando a primeira parte. E então agora a gente vai dar sequência e vou fazer a parte B. Mas antes, deixa eu tocar junto aqui um pouquinho a parte A para ver como é que tá. Sol menor. É arpejo, né? Vamos dar uma olhadinha como é que funciona aqui. É, ele começa lá embaixo, acho que com uma cromática, lá no agudo. É por aí. Ele começa com o arpejo do sol menor descendente. Eu vou diminuir um pouco mais a velocidade para dar uma facilitada. Ah, desce mais um pouco, ó. Tá, daqui. Por aí. Desvendando os mistérios da música. Sei que é arpejo, sei que tá no acorde do sol menor ali e volta pro ré. Então vamos só desvendar agora a melodia. Tá, tem uma parte ali que eu não peguei ainda. Ah, tem um Mi aqui no meio. Estamos quase. É mais difícil um pouquinho essa parte por causa das variações, mas é virada em arpejo, né? Vou tocar de novo aqui. Vou voltar um pouquinho mais aqui. Esse é o processo, gente. É assim. A gente vai escutando a música, vai definindo aqui as técnicas que são utilizadas, pensando sempre na harmonia e dentro da escala. Tá, aqui tá nesse trecho B aqui é quase tudo arpejo, bastante arpejo, né? Vou voltar bem devagar agora. Lá com sétima aqui. Desce inteiro, sobe inteiro o arpejo, eu acho. Uhum.
É o final, peguei. Só que tem que pegar aquela parte do meio. Ah, não, ele pega aqui um si bemol, eu acho. Peraí. Essa parte de novo. Vou botar mais rápido um pouquinho agora. Vou dar uma conferida, mas acho que já entendi como é que funciona essa parte aí. Basicamente, essa parte ainda não tá 100%, mas eu vou limpar. Vamos limpar agora, estudar ela melhor, pegar aqueles detalhezinhos que faltaram com mais calma, mas é por aí, esse é o processo que a gente faz para tirar música de ouvido. Depois que tu tem uma certa bagagem, que tu tem um certo conhecimento, fica mais claro, as informações ficam mais claras. Então espero que goste, se gostou desse tipo de vídeo, se tu gosta desse tipo de vídeo,
Comenta aqui embaixo qual música você gostaria de ver eu tirando ao vivo e eu vou acompanhar com vocês aqui o processo.